Tá climão o jogo, hein? Tá climão o jogo, hein? Olha lá. Vai pra bola o Rafinha, o desvio, pegou o goleiro, largou o Eder Lima lá dentro! Eder Lima, na primeira pegou o Matheus, na segunda não deu. Eder Lima meteu três dedos na bola, na cara do goleirão e ela foi lá na bochecha do gol. Abre o placar o Joinville, Eder Lima, assina artilheiro, assina que o gol é seu. Marcelo, 1-0 pro Jack. 1-0 pro Jack, gol de artilheiro mesmo, tá no lugar certo, na hora certa. Vai embora o GC, contra-ataque, o bonde da Cascavel, vem chute pro gol lá dentro! Gol! Claudinho! Da Serpente! Do Cascavel! Balaço cruzado! O goleirão sentiu só o vento passando na orelha. Contra-ataque puxado. Gessé acreditou no Claudinho, que arrumou perna direita. Pancadaço! Cascavel empata o jogo. Deixa tudo igual no clássico. Claudinho assina! Assina que o gol é seu! Eu tava jogada na frente. Eu lembro que tinha uma série, né? Eu lembro não, porque meu pai que falava, ele que via uma série Ritintim. Era o cachorro, não era isso? Era o cachorro, pastor alemão. Olha a bola chegando no pivô, rodou, bateu pro gol lá dentro! Gol! Do Jack, do Jack, do Jack, Rony, gol! Bota de novo o Coelhão na frente! 2 para o Joinville, 1 para o Cascavel, tocou no pivô, Rony gol, pegou, conduziu e tocou no cantinho do Matheus. Jogada de pivô, jogada de artilheiro, Rony gol, assina, assina que o gol é seu. Momento importante do jogo. Pode ampliar o Coelhão. Ali o Jorginho na barreira. Autorizado o Éder. Passou da bola. Vem o Silveira. Correu. Perna direita lá dentro. Gol! Do Jack, do Jack, do Jack, do Jack, do Jack, do Joinville. João Silveira, um balaço, goleiro que esperava não deu, né, cara? Forte demais, pancadão, torpedão entre as canetas do Matheus, amplia o Jack, João Silveira, vem de novo, ó, balaço no meio, goleirão, meu goleiro, ô, meu goleiro, assina João Silveira, assina que o gol é seu. Que toca para trás, arrumou Claudinho, sobrou no bate-rebate lá dentro, Gustavinho, gol da Serpente do Cascavel, Gustavinho é o bigodão, bota a bola na rede. Cara, tem 36 segundos, é tempo de sobra no futsal para buscar o empate, o Jack se defender do jeito que pode.